Pelo nono mês consecutivo, Jundiaí registrou saldo positivo no mercado de trabalho. Somente em setembro foram abertas 971 vagas de trabalho, segundo dados do CAGED, o Cadastro Geral de Empregados e Desempregados, pelo Ministério do Trabalho e Previdência. Segundo Cristiano Lopes, gestor da Unidade de Gestão de Desenvolvimento Econômico, Ciência e Tecnologia, o resultado positivo reflete os esforços da administração para criar um ambiente favorável aos negócios em Jundiaí, com a chegada de novas empresas à cidade. O saldo nos mostra que nós estamos na direção certa, contribuindo com a atração de emprego e renda na cidade, motivando as empresas a inserirem as suas empregabilidades dentro do portal de empreendedora, que tem feito um papel super importante nessa conexão direta entre os empresários e as pessoas que buscam oportunidade de emprego. Cristiano destaca que o portal Jundiaí Empreendedora tem disponibilizado milhares de vagas de emprego e tem alcançado uma média excelente de vagas de emprego, se destacando desde que a ferramenta foi criada em maio deste ano. E mais uma vez o portal Jundiaí Empreendedora, né, trazendo essa conexão entre as pessoas, entre as empresas. Nós estivemos recentemente batendo um número recorde de acesso ao portal. São mais de 650 mil acessos ao portal Jundiaí Empreendedora. Nós também tivemos o recorde absoluto de vagas de emprego disponíveis no portal. Foram mais de 2 mil vagas num único dia. Então, para isso, para as pessoas que buscam e querem uma oportunidade de emprego, acessem o portal Jundiaí Empreendedora, muito fácil, tudo gratuito, de forma simples, para poder te conectar juntamente com as empresas que estão dando e oferecendo essas oportunidades. Fernando é diretor desta empresa que fabrica artefatos plásticos e que está localizada em Itupeva, um aglomerado urbano de Jundiaí. Nos últimos meses, a empresa fez uso do portal Jundiaí Empreendedora para selecionar novos funcionários. Jundiaí hoje é o polo principal, eu acho, né, dessa região. Então, as empresas buscam Jundiaí como um apoio muito grande, né? Então, assim, eu acho que todo o desenvolvimento que acontece em Jundiaí também se reflete nas cidades vizinhas, né? Jundiaí segue como um modelo, um exemplo aqui para a nossa região, certamente.